E aí pessoal, aqui quem fala o Arcanthus e sejam todos bem-vindos ao RimWorld Star Wars. Galera, eu tava jogando em off aqui antes de iniciar, né, pra avançar um pouco. E aí do nada, Yorkshires, Terriers se juntaram. Deve ser uns dois Yorkshire, né? Vamos lá ver quantos. Holy fuck, mano, olha quanto cachorro veio. Nós temos o Calvin, Valentim, Yoko, Bacarete, Sachiko. Eu já tive um cachorro chamado Sachiko, aqui no RimWorld, no caso, né? Dolly! Dolly Guaraná, Dolly. Nós temos o Constantin, nome da hora, o Barney e o Popeye. Que ótimos nomes, cara. Ah, já ração. Ah, já ração, né, pra esses filhos da mãe aí, cara. Nós temos dois porcos também, né, cara? Só que a gente tá com comida aqui agora. Só que cachorro não é porco, né? Eles não comem feno. Por falar em porco, vocês são herbívoros, né? E vocês são sem restrição. Só que os meus Yorkshire, eles são, tá? Eles têm restrição. Eles podem ser configurados como... Não, eles têm que ter um pra eles só. Porque é o seguinte, o problema do Yorkshire é que ele é um cachorro que ele não consegue transportar. Ele não é que nem um husky, tá ligado? O que é uma pena, cara. Se a gente tivesse cachorros que pudessem transportar todas essas cachorradas aqui, velho, ia ser... Mano, ia ser da hora, tá ligado? Eu não ia precisar mais ter gente carregando. Aí eles poderiam ficar livres, mas eu não quero que eles entrem aqui na cozinha. Não vai ser bom se isso acontecer, né? Então, vamos lá. Eu tenho que criar uma área pra eles. Expandir área... vamos apagar essa área aqui que eu não tô utilizando. Área livre. Eu vou passar a apagar também, não uso mais. E essa área animal aqui vai chamar Yorkshire, ok? Vai ser só pra eles essa área aqui. A gente vai inverter. A gente vai clicar em remover somente. Eu não quero que vocês entrem aqui, né? Ué, já tava configurada? Que legal. Mais ou menos configurada, né? Eu não quero que vocês entrem aqui, ok? Vocês não podem entrar aqui na cozinha. Senão vai dar merda. Só começar a pegar doença, não é legal. Eu gosto de tirar da parede também, por causa que às vezes eles acabam entrando se a parede estiver em cima, tá ligado? Ok, assim tá ok. Vamos vir aqui agora nos animais. Cadê eles? Work, eu esqueci onde é que é. Aqui. Tá, a gente tem que lembrar que o Bloto é o Husky. Então o Bloto, ele é o nosso carregador oficial, então ele pode ficar sem restrição, né? Queria ter mais cachorros assim, mas não tenho. Vamos lá, eu pedi no último episódio se a gente ia ficar ou sair dessa colônia aqui. Deixa eu mostrar pra vocês onde é que ela é. Muitas pessoas pediram pra sair, muitas pessoas pediram pra ficar. Porém, muitas mais pessoas pediram pra ficar. Então eu vou ficar, já porque a série tá no final. Olha que legal fazer uma ilha aqui, tá ligado? Pena que a gente não consegue chegar, né? O RimWorld não tem forma de navegar ainda, né? Devia ser legal se tivesse. Tanto faz. Outra coisa que pediram pra mim fazer também é atacar o Império. No caso, isso aqui é o Império, né? Atacar o Império antes da série acabar. O problema é que esse Império, ele não tem estrada pra vir até aqui. Mas a gente não precisa de estrada, né? A gente não precisa de estrada, a gente pode usar aquele drop e vir pra cá e atacar eles, tá ligado? Interessante, eles são inimigos nossos atualmente? Acho que são, né? São... Somente os rebeldes e o Aneba. Aneba! Aneba! Os Anebas também são aliados nossos. Os Anebas são esses roxinhos aqui, né? E esses aqui são inimigos, né? Córrego branco. Ok, então a gente vai ficar aqui. Meus animais estão aqui. Eu acho que é legal eles ficarem aqui porque tem muita comida nesse mapa aqui, tá? Muita comida. E várias carnes acabaram estragando aqui. Naquele vuca-vuca do último episódio, já que eu queria transportar as coisas rápido, porque o pessoal tava passando fome aqui, né? Eu acho que não vai mais acontecer, a gente tá com muita plantação agora, né? Eu até mandei... Deixa eu pausar. Eu até mandei... Eu tava pausado porque eu gosto de explicar pausado pra vocês, né? Colapso mental Fusa. Caçador está... Vocês têm arma. Ok, Diamond. Diamond, Eu equipei essa arma aqui, né? Equipa lá. Eu tinha equipado aquele míssil explosivo, tá ligado? Alguém falou que na última raid alguém tinha cristal.
Metanfetamina, galera. Não, brincadeira, não é esse. É um cristal Jedi. Mas... não, não estou achando. Cara, esse lugar tá ficando podre, tá ligado? Olha que beleza esse lugar, velho, né? Alguém falou que tinha um cristal. Mas eu acho que foi imaginação. Sonharam, né? A gente não foi atacado aqui, né? Aqui a gente só teve treta de robô. E aqui esses caras aqui, eles não têm cristal também. É, tanto faz. Eu também quero tirar essas roupas aqui de vocês antes de levar pra lá, né? Na real, todas as roupas, né? Remover, não, pera aí. Selecionar todas, os inimigos. E... não, pera aí. Remover todas... ah, ele já remove todas as roupas, inclusive essas. O problema dessa colônia aqui, galera, é o seguinte. O problema dela é o seguinte. Nós não temos pessoas pra fazer isso que o Pinheiro tá fazendo. O Pinheiro, ele tá marcado como 3. Eu dei uma checada aqui nas pessoas. Não tem ninguém que é agricultor bom. O máximo é o Pinheiro e o Eric. O Eric já é nosso construtor, né? Claro que nem sempre a gente vai ter algo construindo. Aqui, eu vou quebrar isso aqui. Porque nós terminamos já o gerador geotérmico. E aqui, inclusive, falta componentes. Mas a gente não tem mais ferro aqui, cara. Eu já peguei todo o ferro que tinha no mapa. Todo ferro que tinha no mapa, eu já peguei. Hard pudim pegou intoxicação. Talvez tenha ferro ainda nessas caverninhas aqui, né? Com certeza, caverninha não. Aqui, ó. Com certeza vai ter ferro aqui. Seria interessante. What the fuck? Tá de sacanagem comigo, né? Holy fuck. Muitos animais. Muitos animais. Tá, vamos caçar esses animais com problema nas costas, tá? Mas esse aqui é antilope. Tá, eu vou parar de caçar os animais. Já que eu vou ficar aqui, não precisa matança, né? Ok, vários porcos se juntaram. Os porcos podem ficar na área 1 aqui, que né? A área que não tem nossa casa, pra eles não sujarem nossa casa. Mas eles podem ficar livres aonde eles quiserem. E eu tenho que tirar esses... ah, meu Deus do céu, velho. Ah! Por que que os caras estão colocando carcaças aqui? Ah, eu cliquei permitir podre sem querer. Tá, eu vou tirar isso aqui. Essa área aqui é do quê? Essa área de comida? Não. Paga essa área. Já que eu vou ficar aqui um tempo, vamos fazer uma plantação. Tá, nós temos uma área grande aqui que eu vou... essa área é o quê? Faz o seguinte, copia isso aqui. Tá, essa área ela vai ficar bem aqui. Ela tinha que ficar dentro de casa, de alguma casa, né? Mas... é... vai, coloca ela aqui, ok? Eu acho que não tem blocos, né? Não. Então a gente apaga isso aqui. Nossa plantação vai ficar aqui. A gente não precisa de muita gente aqui nessa colônia pra lidar. Ó, essa aqui já é uma plantação suficiente. A gente vai ficar só com 4. Starkiller é o mais forte, obviamente. Ele consegue defender a base relativamente de boa, tá ligado? Eu acho que a gente pode plantar batata numa sussa, tá ligado? Não precisa ser arroz, porque... eu acho que se sustenta. Tem bastante comida aqui. Tem animal pra caçar, né? A gente tem animal pra caçar. Não precisa se preocupar, na real, com isso. E aqui já tem um estoque de pedras e cadáveres, ok? Então é bem provável que eles vão levar... no caso, você não pode levar, né? What the hell, velho? É muita coisa acontecendo. Chega aí. Onde é que você tá indo, fião? God damn it, o animal louco entrou na nossa casa. Dark Fusa, é com você. É você ou nada. Onde é que esse animal tá indo, velho? Onde é que você tá indo, cara? O animal louco entrou na nossa casa, velho. Para! Ih, fodeu. Fodeu, Hard Pudim. Equipa essa coisa aqui, rapidão. Hard Pudim, para. Nossa senhora, Hard Pudim também, né, cara? Não tem fair play com a menina, mano. Agora, pô, Dark Fuse, eu vou te dizer, hein, mano. Dark Fuse, se fala assim. É, eu não vou ficar usando as habilidades do Jedi, eu acho. Porque se o cara for pra cama médica, que nem ele tá indo agora, o nosso médico vai ganhar habilidades. Eu acho que vale a pena treinar as habilidades do nosso médico, tá ligado? Em vez de... simplesmente... ah, o cara tá machucado. Vamos usar um poder do Jedi pra curar, tá ligado? Eu acho que isso não vale tanto a pena. Vamos dar um speed up. A gente já tirou as roupas.
Essas armas não são muito boas, como a gente falou no último episódio. Eu não achei, pelo menos. E quando tiver comida para recolher assim. Feno, eu tenho muito feno. Faz o seguinte, esse feno aqui. Vou mandar recolher ele. Cadê colher? Sabe o seguinte? Nós temos um problema sério. Nós não temos. Olha o seguinte, ó, corte de planta. Já que ninguém é bom mineiro, eu vou colocar corte de planta 1, tá? Então, se tiver alguma planta que dá para colher, eles vão. Todo mundo vai colher, tá ligado? Eu quero que a gente recolha isso aqui urgentemente. Pra levar. A gente não tem muito animal, a gente tem os porcos, né? Os porcos vão comer bastante comida. Nossa, quanto animal, cara. Esse curral aqui tá feio, né? Convenhamos, né? Esse curral não tá legal. Vamos fazer um curralzinho bonito pros animais. Eu tô sem aço. Nós estamos pegando o nosso scanner subterrâneo. Mas no momento a gente tá sem isso aqui, tá ligado? Eu só vou mandar construir aqui com medo que caia a casa aqui. Nave psíquica. A gente não tem sossego, né, cara? Tá ligado que eu pauso, fico falando um monte, um monte, um monte. Despauso. Treta. Treta. Tá, a gente vai mandar minerar isso aqui, tá? Pode ser isso aqui tudo, só que eu vou cancelar isso aqui e isso aqui, porque eu não quero que nada desabe na cabeça de ninguém. No caso, nós temos o Diamond, mas o Diamond já está dormindo. E nós temos, obviamente, aqui, né? Eu posso quebrar algumas coisas aqui. Eu acabei esquecendo de ver como é que tá a prioridade aqui nesse lugar. Depois eu faço isso em off, mas eu tenho que. Como nós somos poucas pessoas, eu tenho que deixar as coisas bem setadas. Eu não sei se o Zanaka é a melhor pessoa pra ficar aqui, cara. Definitivamente não é. O Zanaka tinha que ir de volta pra essa colônia aqui. E a gente tinha que pegar uma pessoa daqui e levar pra lá. No caso, eu vou ver o que que eu mais preciso aqui. Provavelmente, construtor no agricultor nós temos. É, cara. Construtor nós temos, já temos. Mineiro já temos. Mineiro. Não seria minerador? Seria, né? Ferro. Eu fico falando mineiro toda hora, mas mineiro é quem mora em Minas. A gente tem tudo aqui, na real, né? Seria interessante uma pessoa meio padrãozona. Tipo o Tchagovski, né? Mas ele já é padrãozão. Precisa de mais um padrãozão aqui. Uma pessoa que faça as vezes de carregar as coisas. A Erika não pode vir. Hard Pudim não. Necromancer, nossa cozinheira aqui. E falar em cozinha. Necromancer, uai, por que que não tem refeição aqui pra nós? Vai lá, fia. A gente quer comer refeição amanhã quando acordar. E ela vai fazer a requintada. Cara, quem que a gente podia levar pra lá? A Neloca. Neloca faz o quê? Neloca é mineiro. Inclusive, Neloca é o nosso melhor mineiro, né? Isso é interessante. Minerador. Eu acho que eu posso trocar o Neloca. Qual que é a sua habilidade de tiro? 4, razoável. Eu acho que eu posso pegar você e levar pra lá. Ok? Por causa que. Cara, a gente tá tão sem ferro aqui que eu acho que eu não tenho nem ferro pra fazer. Pra fazer o transporte, tá ligado? É variado. Eu tenho. Mas eu preciso mandar? Hein? Será que eu preciso? Tem slot gun. Essa arma definitivamente não é boa, cara. Essa arma é boa pra ter lá. Você tá usando qual arma, Meloca? Essa arma já é boa. Pode ficar com essa daqui, ok? Pode ficar. Vamos despausar. Ah, seus malditos. E tá tocando música de desastre, porque nós temos robôs ativos aqui dentro, né? Foi o que falaram pra mim nos comentários e eu também acho que é. O Starkiller, ele é forte, né? E a Soka. Tá, Starkiller, você já levantou? Antes de fazer qualquer coisa, eu quero que você medite para recuperar os seus pontos, tá? E vamos fazer uma área aqui. Eu posso pegar esse blueprint aqui mesmo, que já tá aqui, e construir. No caso, provavelmente a Neloca vai vir ajudar. Então nós teremos uma, duas, três fronts. Quatro. É, tá bom assim, eu acho. Dá pra botar duas pessoas em algum front aí específico. Então vamos mandar construir isso aqui. Ah, começou, né?
Eu tenho Orcshire sendo atacado pra desgraça. Pra desgraça de uma raposa, velho. É um feneco, não é uma raposa. Vai morrer. A não ser que alguma turret acerte. Ah, quem tá mais perto? A Rey entrou com uma briga com. Com Diamond. Não sei por quê, mas entrou. E ela pegou o sabre de luz, cara. Mano, eu fiquei com medo. Eu pensei, cara, o Diamond vai morrer, cara. Eu quero que você se cure. Ok? E Diamond, você é o que mais tá perto, cara. Sei que você levou umas porradas aí na cara da Ray. Mas e Ray também. Dá um Force Speed. E vai lá. Corre! Corre, Constantine! Caralho, a Ray chegou muito rápido. Pensa numa guria que chegou rápida, velho. Jedi é foda, mano. Eu quero que você agora cure. Cure o Diamond. Ok? Como é que você tá, fião? Orelha direita. É só uma orelhinha. É um lembrete pra você tomar cuidado, cachorro. Pra você tomar cuidado desses animais. Eles chegam aqui faminto. Eles querem comer qualquer coisa. Ainda bem que o animal atacou numa região que tinha nossas turrets, né? Senão ia ser um cachorro a menos, cara. E pra... ia ser um cachorro a menos. E eu quero treinar obediência. Todos. Tá? Porque assim eu acho que os animais eles podem acariciar. É assim que se fala? Fazer carinho? Sei lá. Nos humanos e o que dá um ganho de humor legal, tá ligado? Por falar em ganho de humor. O que eu acho estranho desse local para o animal dormir é que eu não consigo escolher qual animal, né? Mas nós temos muitas lã de alpaca. Já que nós temos um monte de cachorro, por que não fazer dentro do quarto o lugar onde eles vão dormir, tá ligado? É mó da hora, velho. Um cachorro para cada pessoa. Então, vamos lá. Nós queremos lã de alpaca. Ele gasta 45. Nós temos quantas? Então dá pra fazer umas 10 de boa, mas a gente não vai precisar de tanto, não. Vamos lá, aqui, aqui, aqui. Aqui nesse canto. Aqui. Esse aqui é nossa barraca. A gente não tem nada no momento, mas pode ser aqui. Né? Aqui. É em cima? É embaixo, mas. É, tanto faz. É em cima. E aqui, no caso aqui, seria. É embaixo também. E aqui seria embaixo, mas não dá porque tem a cama. Então eu vou colocar aqui em cima e coloco você aqui, né? Porque aesthetics, precisamos de estética bonita, né? E tem alguma coisa que eu fiz errado em algum lugar aqui, aqui, né? Nós temos que tirar você. Então vamos ver se os nossos animais vão dormir aqui. Eles podem entrar aqui, eles só não podem estar nessa cozinha, tá ligado? Agora os nossos porcos vão acabar fazendo isso também. Mas qual é o problema, né? Porco também é animal, velho. Porco é um animal mega inteligente, né? Eu não sei pra quem sabe disso, mas porco é um animal muito inteligente, cara. Cauda. Eu queria ter um feneco. Feneco é um animal da hora pra se ter, né, cara? Mas não vai rolar. Desculpa, feneco. Desculpa, feneco. Vai lá, Ray. Você está livre agora. Você está livre para fazer o que você quiser. Aqui, nossa cozinha tá uma delícia, né, cara? Essa cozinha aqui, cara, né? Ótimas refeições sendo feitas aqui. Com um sabor da terra. Sabor caseiro já. De cadáveres. Mano, olha que lixo que tá esse lugar, velho. Mano, eu vou ter que focar a terminar isso aqui, tá? Fazer o piso. Limpar essa merda aqui, porque tá. Véi, tá horrível isso aqui, cara. E a gente tá quase terminando o nosso bagulho com isso aqui, ó. Falta só a parte de baixo, né? A gente vai tacar já no próximo episódio. Chuva! Mas vai chover daqui a pouco, correto? Right? Correto, chuva? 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 Cadê você, chuva? Holy crap, velho. Mano, o RimWorld é foda, né, cara? Dá essas trovoadas secas do nada, mano.
Aí o mapa fica uma merda, tá ligado? O mapa fica tudo fodido. É, isso vai dar... Aí, começou a chover, né? Não, não começou. Não está chovendo. E nós temos um incêndio agora pra cuidar. E pior que não parece que vai chover, cara. Eu vou deixar essa chuva aí, cara. Essa chuva não, esse calor. Tem algum animal pegando fogo. Comida fresquinha aqui pra gente, galera. Vem cá. Ah, eu odeio fogo, cara. Eu odeio fogo, velho. Odeio fogo. O foda no Rimworld é que demora demais pras coisas renascer, cara. Demais, mano. Vocês não têm noção de como isso aqui demora pra renascer. Devia ter feito logo no início, cara. Não ia dar essa merda aqui. Mas geralmente chove, cara. E nós temos pouca comida onde? Fogo, colapso mental são vocês. Ah, a gente já terminou aqui. Que legal. Faz o seguinte. Quebra isso aqui. Nós temos quantos animais mesmo? Um, dois... Cadê nosso Yorkshire aqui? Já foi tratado já. Tá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, uns 12. 12. Nós temos quantos aqui? Por que você não conta, jogo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12 se eu botar aqui. Ok, vai dizer que não tem mais lã pra mim. E o que essa comida tá fazendo aqui, gente? Ah, não tem espaço. Cacilda, velho, o que eu faço? Deixa eu botar você aqui. Faz o seguinte, quebra. Eu preciso de mais refeição antes de quebrar. Caralho, velho, eu tô com muita comida aqui, mano. Muita comida. O que eu posso fazer, sabe o que é? Eu geralmente não faço isso porque refeição abundante gasta muita comida. Muita comida. Não, eu não vou fazer não, tá? A menos que se não tiver mais espaço aqui, mas a gente tá fazendo comida agora. E eu preciso de mais uma pessoa, na real, de cozinheiro. Mas aí que tá o problema, nós não temos. O Eric, você é o construtor. Tá, Eric, se não tiver o que construir... Na real, você vai focar... Você vai ser o nosso novo cozinheiro, tá? Porque tem muitas pessoas aqui. Caralho, olha isso, velho. Quanto isso é a nossa cozinha podre lá, velho. Ah, desastres ecológicos, velho. Desastres ecológicos. Caralho, vai dar merda, mano. Cadê os Jedi nessa hora, hein? Cadê os Jedi nessas horas? Eles não podem fazer nada contra a mãe natureza. Tá, o fogo não vai se alastrar pela nossa barreira de sacos de areia, correto? Olha o fogo se espalhando, é uma desgraça, né, mano? Ok, nesse lado aqui a gente tá conseguindo controlar. Tchagovski tá muito estressado. Esse que é o foda do fogo. As pessoas ficam muito estressadas. As pessoas não fazem outras coisas. Eu quero que você faça isso aqui, tá? Ahsoka, você não pode combater fogo, por acaso? Pode. Por que diabos você não está fazendo isso, fia? Se a gente conseguir apagar esse fogo aqui, só... Na real, a gente tem que apagar esse fogo aqui. Remove essa área aqui. Foda-se essa área aqui. A gente tem que apagar o fogo de baixo. E esse fogo daqui. Esse fogo aqui se foda, tá ligado? Cadê a chuva, mano? Colapso fogo. Mano, isso dá colapso do nada e depois some. Tá, deu chuva com trovoadas. É chuva isso? Aê! Boa, velho. Cacilda, mano. Eu acho que no Rimworld, a natureza ela deveria voltar mais rápida. Porque, tipo, eu até entendo que na vida real a natureza não volta rápido, né? Na vida real a natureza demora pra voltar, pra não dar um desastre ecológico. Por falar em fogo, tá acontecendo um fogaréu lá em Portugal, não sei se vocês viram isso, né? Tá queimando um monte de floresta, pegando um monte de casa lá. Vocês estão fazendo o quê? Vocês estão recolhendo as roupas? Esse estoque aqui eu nem lembro o que ele faz. Vestuário. Ah, esse aqui é vestuário podre. Na real, eu quero
marcar que é podre, né? Tudo que é ruim e é só algumas coisas, né? Tipo, roupas de qualidade não tem aqui. Tudo que é bem ruim, ó, por exemplo, você, é você entra nessa categoria. Na real, você não entraria porque você é bom. Eu acho. Será que ele é tipo assim? Como é que é isso aqui? É sim ou. É e ou? O que eu quero dizer com isso? 50% e horrível ou é 50% ou horrível? Hein? Que tem uma diferença, pra quem não sabe. Seria condições lógicas, né? Você não pode ter e ou junto. A condição lógica é. Tipo assim, ou tenha isso e tenha isso. Ou então, tenha isso ou aquilo. Vamos lá, eu juntei então a Neloca aqui. Eu vou mandar ela entrar na colônia. Fiz isso logo no começo do dia, então ela vai chegar lá antes da anoitecer e vamos tentar atacar aqueles caras já hoje, né? Agora é o seguinte: eu quero que todos. Faz o seguinte: Starkiller, você tá fazendo o quê? Orando? Não. Sifis não oram, cara. Sifis matam as pessoas. Quero que você construa isso aqui. Boa. Agora é o seguinte: eu quero que vocês entrem aqui. Rapidão. Deixa eu desmarcar isso aqui, tá? Agora vocês vão acabar limpando isso aqui, né? Esta intensificação do drone, mas já? Mas já, cara? Mas que desgraça! Pera aí, vamos limpar isso aqui primeiro, né? Doença, malária. Malária! Ô, desgraça! Ah, essa doença é foda. Tá. Eu quero que você venha pra cá. A gente tem remédio bom aqui, não tem? Eu acho que eu levei remédio bom pra cá. Independente de não ter remédio bom, eu acho que a gente consegue. É complicado isso, né? A gente realmente não tem remédio. Agora que eu vi, mas a gente não tem médico foda aqui. No máximo, Starkiller. Isso é muito complicado, cara. Bem na hora que a gente precisava, tá ligado? Que é justamente na hora que a gente precisar. Faz o seguinte. Você não tem Force Speed? Tem sim, Force Speed. Force Speed. Agora trata ele, ok? Não, não tem. É, isso aqui demora um século pra sair, cara. Qualidade 41%. Ação de sangue, consciência, próximo tratamento de 12 horas, cápsulas de carga. Ok, isso aqui é ótimo, granito. Eu podia mandar o senhor Pinheiro pra lá. Pinheiro é um ótimo médico. Poderia mandar ele pra lá. Ele já ajudava na treta. E eu mandava alguns remédios junto. Se não me engano, nós temos remédio em algum lugar. É, inclusive a Neloca, você tá carregando o que mesmo? It's Nerbal, velho. Devia ter trazido. Mas eu não trouxe com ela porque eu achei que tinha medicina boa aqui, mas não tem. Tá, nesse caso, teremos que fazer grupo de lançamento. Eu quero que pegue o Mr. Pinheiros. Eu poderia levar meus porcos pra lá, mas né, tem bastante feno aqui, a gente pode aproveitar isso aqui, tá ligado? Eu quero medicina. Eu tenho uma medicina. Meu Deus do céu. Usa a medicina. A gente pode colocar ele na cápsula de criptossono, né? Também rola fazer isso. Lucífero. Mistura de mecanóides. Eu poderia aplicar Lucífero nele, né? Claro que ele vai ficar dependente de Lucífero pra sempre. Mas será que isso vai salvar a vida dele? Essa é a questão. Coloque Lucífero aí também. Drone de lança psíquica, nada disso aqui eu preciso. Vamos lá então, já terminou. Lançar. Escolher. E você vai cair diretamente aqui. Não, não precisa ser tão foda assim, né? Você pode sair aqui mesmo. Ué, não deu? Lançar. Escolher aqui. Ok. É, Sr. Pinheiro, eu trouxe comida também. Principalmente uma coisa, um remédio, né? Esse remédio não é do mundo brilhante, né? É o normalzão mesmo, né? Em quantas horas vai estar isso aqui? 6 horas, tá?
complicado isso, né? Mas eu acho que dá, tá? Se eu ver que não vai dar, eu aplico um Lucifero nele. Então, na esperança de der, né? Cara, você tá quase a quebrar, velho. Vai dormir, fião. É que faz tempo que ele não mata ninguém. Totalmente privado de diversão. Isso não é diversão bastante já, cara? Hein? Vocês não são casados, não, velho. Eu achei que vocês eram imortais. Lapso mental atordoado. Pior coisa pra acontecer é que o cara tá doente de malária, né, cara? Ah, que desgraça. E você tá sem cama, agora que eu vi isso. Você pode dormir na cama do Tchagovsky, porque, né, ele não tá mais dormindo aqui. Vai lá. Vai lá, fio. Tá, o que eu vou fazer pode dar merda, mas vamos lá, a gente tem que tentar. Eu vou ter que prender ele, ok? Porque senão ele vai morrer sem ser tratado. Aí deu certo. Isso é ótimo, velho. Agora eu quero... Cadê o Pinheiro? Cadê o Pinheiro, velho? Olha onde que ele vai dormir. Como que eu ia saber que ele... Velho, eu esqueci que ele tava assim, sem coisa. Pior que você deu um tend nele, meu. Lá na puta que pariu, né, cara? Velho do céu, eu não vi isso, cara. Cama de aço. Nós temos aço, tem. Isso aqui vai ser uma cama comunal, velho. Tá, aqui estamos nós. Vamos lá. Vamos torcer que tudo dê certo, cara. É, eu vou começar a atacar contigo, ok? Que essa arma tem um cooldown. Ok, não são muitos. Não são muitos. Dá um Force Defense aí que eu esqueci. Starkiller. Force Storm nesses filhos da mãe aí. Estranho que eu usei nesse cara e pegou só no outro, né? Dá um Force Storm. Raiozinho. Dá um choke. Ceifador resiste a stun. What? Tacando corpo a corpo, saco de areia. Ok, que bom. Eu achei que era outra coisa, mas saco de areia tá de boa até. Agora você dá um force speed. Tenta dar um pull nessa arma aqui dele. Não deu. Mas antigamente dava, mas eu acho que eles mudaram isso aqui. Está observando alvos. Ah, esse tiro passou perto. Passou na orelha. Tá. Estrangula esse filho da mãe aí. Não. Não, that's bad. Venha pra cá, ok? Se esse cara tirar aqui, vai foder, mano. O ceifador resiste. Really? Agora ataca. Boa, menina. Foda. Você é foda. Vem pra cá primeiro, né? Pega um cover, pelo amor de Deus. Acho que você já tá com stun. Acho que mudaram como funciona isso aqui. Tá, depois que esse bicho atirar, eu vou atacar ele, ok? Mas esse bicho, ele tem um ataque corpo a corpo muito forte, cara. Sério, o ataque corpo a corpo dele é bem forte. Oh, que foda, velho. Eu gostei desse novo choke. Tá, você acabou de atirar, eu quero que você vá lá e ataque. Ok. E... meu, mas é muito foda, né? Segundo anel do corpo. Blast off, burn off. Essa menina é muito foda, velho. Só no sneak. Qual é, fião? Para de mirar na minha mulher, velho. Falou o Starkiller, né? Não sou eu falando, o Starkiller falando. Ok. Deu tudo certo. Isso foi tenso. Todo mundo pode sair. Caralho, você tá vivo ainda? Eu achei que você tava em stun. Calma aí, chega aí. Ah, morreu. Morreu. Tá, você tem bagulhex pra remover? Tem, ótimo, velho. Eu acho que tem um bicho aqui embaixo. Não, é metralhadora. Ceifador, dá um finish off nele. É, tacar não. Finish off, ok? Foda isso, né? Agora ataca aqui. Pra quebrar essa parada que tá gerando um drone que é horrível, né? Cara, deu pra remover todas as partes.
Isso é ótimo. Porque dá pra vender isso aqui por um bom preço. Nossa, conseguimos também um núcleo de AI também que dá pra vender. Foi legal, cara. Poxa, valeu bem a pena. Desliga esse sabre. Quero que você... Você não é artesão. Nós não temos bons artesãos, artesões aqui. Loca poderia tentar. Já que ninguém é bom artesão, é, foda-se, né? Eu vou marcar como um, e aí eles vão acabar focando fazer isso, né? Se deu pra tirar, deu, mas é bem provável que não vai dar certo, porque nenhum tem habilidade boa nessa coisa aqui, né? Cápsulas de carga. Tem um cristal aqui, cara. Dragite Crystal. Deve ser esse cristal aqui que o pessoal falou que tinha algum morto que caiu. Que legal que eu fui olhar o drop e tinha um cristal, um fucking cristal aqui, cara. Da hora, né? A vida é ótima. Transporte isso aqui já. A gente conseguiu remover uma, duas lâminas. Boa. Uma lâmina falhou. Vou dar um finish off. E essa lâmina deu certo também. Ok, falhou de volta. Mas a gente consegue tentar. Não, agora perdeu a parte. Ah, infelizmente perdemos, né? Mas até que foi bom. Então é o seguinte, galera. Antes de terminar o episódio. Então eu tirei o Zanaco daqui. Ele vai voltar pra colônia. Por causa que eu vejo nele um potencial pesquisador, na minha opinião, né? Ele não é bom em pesquisa. Acho que eu não consigo ver ele agora, né? Aqui. Ele não consegue fazer nada de quase nada, mas ele consegue fazer pesquisa e eu acho que ele pode se tornar um bom pesquisador, tá ligado? Inclusive, eu mandei fazer... É... Eu ia fazer uma bancada de pesquisa aqui pra ele, mas eu acho que não precisa. A gente pode salvar recurso, por causa que na nossa colônia principal nós temos já duas bancadas de pesquisa, tá ligado? Então acho que a gente não precisa. É, eu mandei ele levar um pouco de ferro também, por causa que nós não temos ferro aqui. Eu acho que eu vou fazer, provavelmente, um drop daqui pra trazer ferro pra lá. Porque nós temos muito ferro aqui, mas não tem mais ferro nesse lugar. E, por algum motivo, tá demorando demais pra pegar essa tecnologia aqui, cara. Tá demorando demais, velho. E tinha outra coisa pra mostrar pra vocês. Tá, uma porca deu luz. Nós temos um porco filhote aqui. Nós temos dois porco filhotes. Foi dois porco, né? Duas porquitas, no caso. São duas femininas. E eu vou fazer algo... Eu acho que eu vou fazer o seguinte. Vai ser meio difícil controlar esses animais aqui. Eu não sei se eu deixo eles soltos. Eu acho que não é a melhor coisa deixar eles soltos, tá ligado? Não, o Gog é o mestre de todos eles, cara. Eu acho que eu vou fazer tipo um chiqueirinho, tá ligado? Para os nossos porcos. Porque o objetivo deles aqui... Ah, tem outra coisa, esqueci. Os porcos, eles podem carregar itens, galera. Isso é foda. Isso é foda demais, cara. Eles podem carregar itens. Eu tinha esquecido que os porcos podiam fazer isso. Isso transforma um porco num animal excelente, cara, pra você ter, né? E... Mano, mas os Yorkshires, velho, estão comendo comida pra caramba, cara. Não sei, acho que talvez eu vou acabar vendendo ele se aparecer o comerciante certo, hein? Que é muito Yorkshire, velho. É demais. Ele mostra quem dorme aqui? Não, né? Anyway, galera, eu vou ficar por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Meu nome é Eric Antos e até a próxima.